20 de março. Vocês e eu somos o problema, não o mundo. O mundo não é algo que esteja separado de vocês e de mim. O mundo, a sociedade, é o relacionamento que estabelecemos entre nós. Portanto, vocês e eu somos o problema, e não o mundo. Porque o mundo é a projeção de nós mesmos. E para compreendermos o mundo, temos de nos compreender a nós mesmos. Esse mundo não é separado de nós. Nós somos o mundo. E os nossos problemas são os problemas do mundo.